Eu sou uma fruta gogóia. Eu sou uma moça. Eu sou calunga de louça. Eu sou uma joia. Eu sou a chuva que moia, que refresca bem. Acontece. Eu sou o balanço do trem, carreira de Troia. Eu sou a tirana poia. Eu sou o mar, samba que eu ensaiar, mestre noia. Eu nunca mais vou voltar por aí. Mamãe, mamãe, não chore. A vida é assim mesmo, eu quero mesmo é isto aqui. Mamãe, mamãe, não chore. Pegue uns panos pra lavar, leia um romance. Veja as contas do mercado, pague as prestações. Para 9 horas da manhã, tudo bem? Tá ok. O que foi, minha filha? Eu tô procurando. Finalmente! Ah, Bebê! Que bom que você chegou. É pra hospedar mesmo, né, Dedé? Dando o nome verdadeiro, pagando a conta, tudo certinho, né? Dona Jurema, olhe pra Gracinha, veja se isso tem pinta de subversiva, pelo amor de Deus. Gal! Ah. Até que enfim! Nossa, como você tá diferente. Nossa, como você tá igual. Bora por aí mesmo. E sua irmã? Cadê Betânia? Achei que ia encontrar com ela aqui. Uma hora ela aparece. Olha, sozinha você não vai se sentir aqui. Tem um monte de gente que vem de fora do Rio morar aqui. Tem gente que se separou e vem curtir uma fossa. Tem artista, tem músico, poeta, tem bancário, arquiteto, tem de tudo. Enfim, o pessoal chama aqui de Solada Fossa, eu te falei, né? Isso aqui é uma espécie de loucura que a ditadura não consegue ver. A verdade é que aqui é barato e pode tudo. Pode tudo. Nossa! Bem-vinda à nossa vida daqui pra frente, Gal. Ah, oh, as flores da dessa, não existe. Essa rede foi você também. Mas claro que eu não ia lhe deixar sem rede, sou louca. Ô, Gal, todo mundo já sabe que você chegou, isso aqui tá pegando fogo. Ah, Caetano e Rogério estão pirando numa onda aí que envolve você diretamente, viu? Mas, gente, acabei de chegar. Mas a gente não pode perder um segundo, Gal. Tem teste marcado pra você já essa semana. Ah, é? É, uhum. E se prepare que daqui pra frente é tudo televisão por aqui. Chegou! Gilão! Mais linda do nosso jardim chegou, meu Deus! Nossa, que tanto todo mundo beijo na boca agora, gente. Que é, Gal?
Oh, meu Deus, gente, olha como Gracinha fica ainda mais linda longe dos olhos de Tia Maria. Ah, Tia Maria não ia gostar disso aqui, não. Tia Maria ficou na Bahia, gente. Sim, peça pra Tia Maria procurar sabor. Não sei. É Maria da Graça. É meu nome. Vai, minha tristeza, e diz a ela que sem ela não pode ser. Diz-lhe numa prece, Guilherme, que ela... Maria da Graça, né? Se solta um pouco, se movimenta mais, levanta a cabeça, dá um sorriso pra câmera, que é televisão. Chega de saudade, a realidade é que sem ela não há paz, não. Pra aquela segunda parte, né? Aquele tom maior pra ajudar. Mas se ela voltar, que coisa linda, que coisa louca. Coisa menos peixinhos a nadar no mar do que os beijinhos que eu darei. Já chega, tá? Sua voz é linda, mas realmente não vai dar. E aí, Miranda, acabaram? Quer gravar Gracinha pra conhecer o pessoal do programa? Então, deixa eu falar com você. Eu tava observando ali, mas ela é muito pra dentro, é ruim. Como assim? Sabe? Você errou, você, sabe, não vai pra frente. Isso é uma falta de respeito, Miranda. Isso é uma falta de respeito. Calma, Caetano, ela tem talento e tal, mas o que move isso daqui é audiência. A voz dela é boa, ela canta bem, mas não tem carisma. Carisma? O que é que você entende de carisma, Miranda? Olha pra sua cara. O que, que tem minha cara, Caetano? Se Gracinha não cantar nessa merda de emissora, não põe mais meus pés aqui. Você tem que se apresentar. Eu quero que você enfie essa emissora no seu cu, Caetano. Canalha! Você é um canalha! Canalha! Meu Deus, idiota! Você não pode ir embora com figurino assim? Carisma! Pelo amor de Deus! Esse pessoal... Minha filha, eu sinto tanta saudade de você. Sem você, tudo aqui é só silêncio. Você tá se cuidando direitinho? Eu penso em você todos os dias, rezando pra que nada de mal lhe aconteça. O clima tá tenso no país inteiro. Você quer cantar, você vai cantar. Mas cuidado para não se machucar. Mande meu abraço para a avó de Dedé. Nesse Rio de Janeiro cada vez mais violento, saber que você tá na casa dela me tranquiliza muito. Não perco o quarto dessa história, hein? O Gal, mas conte pra gente como é que estão os testes. Ah, eu consegui fazer parte de um coro numa rádio, deu um dinheirinho, foi bom, mas televisão mesmo tá difícil. Não, mas só o começo. Daqui a pouco tudo se ajeita. Tudo sempre se ajeita. Minha, tomara. Betânia tá aí, Betânia. Sou sua fã. Tira uma foto comigo. Só um minutinho. Obrigada, viu? Linda. Obrigada, maravilhosa. E aí, Gil? E aí, Betânia? Vocês não se viram ainda, né? Torquato. Não vai falar comigo, não? Ah. Claro que não. Tem uma pessoa que a gente quer te apresentar. Quem? Caetano! Traga ele aí. Guilherme, essa é Maria da Graça, nossa amiga da Bahia que eu e Betânia falamos sempre. Esse é Guilherme, nosso empresário. A famosa. Meu Deus. Posso te dar um abraço? Oi, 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 meus queridos, tudo bem? Oh, meu amor. Meu Deus. Olha, eu ouvi falar maravilhas de você. Ah, eles exageram. Deixa de modéstia, eu posso estar de frente pra nova rainha do iê-iê-iê. Ô, Guilherme, o Gal é muito mais refinado que isso, né? Gal, biscoito que fino. Isso, Rogério. Ah, Rogério, eu vi pouco. E é fino também. Amor, o que você tem visto a Jovem Guarda? É claro que eu tenho, Betânia. Roberto. Sim, inclusive Caetano me disse. Você precisa ficar atento a esses meninos, você que me mostrou, viu? Caetano. Mas fala pra você. Olha pra mim. Linda. Ai, meu Deus. Linda, tô encantado. De verdade. Olha, eu não tô lhe paquerando, não, eu sou viado. Tá?
Vamos tirar essa borboleta do casulo. Tome. Obrigada. Brinde. Saúde. De qualquer forma, a gente não pode fazer isso sozinho. Lógico. Foi por isso que isso tá totalmente de acordo com o que eu estava dizendo na Torquato, não é não? Yes. Por isso que eu já marquei essa reunião. Porra, mas os caras odeiam tudo. Odeiam tudo que é novo. Odeiam guitarra elétrica. Odeiam tudo que a gente tá querendo trazer. Gente. Odeiam porque nunca ouviram guitarra com zabumba, triângulo e pandeiro. Aí, ó. É isso. Vamos lá. Vamos conversar que os meninos da Bossa Nova são ponta firme. Menino da Bossa Nova, Gil? É. A gente não é menino da Bossa Nova, não? A gente é também. A gente é também. Bora pra festa? Trouxe umas coisas. Acho que eu não vou mais não, Dedé. Como assim? Desisti. É sério? Bom, se mudar de ideia, eu vou estar lá. Aí você me chama. Dedé! O que você trouxe aí? Agora a senhora quer saber o que eu trouxe aqui? Trouxe umas coisas diferentes que seu armário não tá dando, né? Nossa, Dedé. Isso daqui, isso não é de sua mãe, não? É de minha mãe, você lembra? Sim, a gente brincava com ele. Né? É verdade. Era o seu preferido, aliás. Fantasiava. Usei ele com esse vestido? Gostei. É? Tá linda. Bora. De rua, no samba de roda, na noite de luar, no canto do mar. Eu vim da Bahia, mas eu volto pra lá. Eu vim da Bahia, mas algum dia eu volto pra lá. Mas algum dia eu volto pra lá. Mas algum dia eu volto pra lá. Aqui, Dedé, essa lista aqui. Olha só. Isso aqui é tudo convidado de Caetano. Eu não sou Jesus Cristo.
Não vou ficar dando ingresso pra Bahia inteira. Eu sei, agora fale com... Aí, aproveite e fale com eles. Meus queridos, sentem. Conversei com a gravadora. E aí? A gravadora topou gravar você. Eles sugeriram um disco dos dois, que é uma maneira de os dois se tornarem mais conhecidos. Bom, né? A notícia ruim é que Maria da Graça morre hoje. Como é, Guilherme? Meu amor, pelo amor de Deus. Maria da Graça é nome de cantora de fado. Não dá. E Gracinha? Gracinha... Também não. Você tá louca. Gracinha é nome de freira. Não tem como. Você vai se transformar numa cantora internacional. Imagina, japonês, americano, tentando falar... Gracinha. Gracinha. Não dá, isso é um pesadelo. Por que não deixa Gal mesmo? Lá na Bahia a gente chama Gracinha de Gal, não? Gal? É. Gracinha na Bahia é Gal. É, a gente chama de Gal, né? É, Gal? Gal. Gal, peraí, vou escrever. Gal. Gal. Mas, ô, Gil, é Gal o quê? Com U? É, G-A-U. Gal. Gal, eu não sei, eu acho esse U meio pesado. Gal, Gal. Gal com L. Gal. É bonito. É mais leve. Mais leve, vamos ver. Gal com L. Gal com L é mais leve. Gal é elegante. Gal é fina. Gal é internacional. Ô, Guilherme. Gal com L é abreviação de general. Num momento desse... Mas, Caetano, é Gal de Guilherme Araújo Limitada. Pronto. Sua cara. É a minha cara mesmo. Sua cara. Gal. Mas peraí, falta um segundo nome. Qual é o seu nome todo? Maria da Graça Costa Pernambucos. Tá. É Gal Burgos, não. Gal Pena. Costa. Eu prefiro Costa, é o sobrenome de minha mãe. General Costa e Silva. Pelo amor de Deus, gente. É ela que decide, né? Gal Costa. É. Eu gosto. Pronto. Pode deixar a Gal Costa, sim. Costa. Pronto. Gal Costa. Gal Costa. Eu gostei. Internacional. Feliz. Porque aqui tá muito... Ai, olha! Isso aqui tá muito Salvador. Nossa. Ninguém vai dizer que isso não é Bahia. Tá ótimo. Vamos usar esse portão aqui? Mesmo. Faz o seguinte. Fica um de cada lado, tá? Gatão, fica bem no meio aqui. E aí vocês vão aqui. Se encontrar no meio. E na hora que vocês se encontrarem, vocês ficam alegres. Uh-huh. Ficam felizes. Tá bom? Pode ser? Tá bom. Atenção. Ação. Corta, corta, corta. Não tá natural, não. Meu amor, você tem que se soltar mais, tá? Finge que a gente não tá aqui. Tenta ser você mesma. Mas eu tô sendo mesmo. Ok. Vamos lá? No meu ação aqui. Vamos lá? Um, dois, três e foi! Pelo amor de Carmen Miranda. Não, tá horrível. Baby, você tem que liberar esse patinho feio que tem aí dentro. Senão você não vai chegar em lugar nenhum. Você tá sendo injusto. Então, para de ficar defendendo ela. Assim você não ajuda a menina. Ainda atrapalha a sua vida. Quem é o responsável aqui? Sou eu. Você quer ou não quer ser cantora? Você, Guilherme. Ela já é cantora, Guilherme. Thank you.
mesmo. Agora tá natural. Aqui, ó. Vai, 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 vai. De ter esperança de um dia ser tudo o que quer. Meu coração de criança não é só a lembrança de um vulto feliz de mulher que passou por meus sonhos sem dizer adeus e fez dos olhos meus um Veloso diz que disco que acabou de lançar é coisa do passado. Agora estou tendendo para outros caminhos, não quero mais viver de nostalgia, de tempos e lugares, mas incorporar essa saudade num projeto futuro. Você disse isso? Sim. Caetano. O mundo está mudando muito rápido, Gal. É natural que a gente mude também. Sim. Tá, mas tão rápido. É nosso primeiro disco, a gente acabou de lançar, você vai lá e diz que já tá em outra. A gente tá em outra, Gal. A gente! Ainda bem! Você quer ficar fazendo mais do mesmo? Ficar repetindo as mesmas coisas? O mundo tá diferente. Televisão, cinema novo, guitarra elétrica... Ô, Caetano, eu só quero cantar. Você tem ideia do que esse disco significa pra mim? A gente tem que fazer alguma coisa, a gente tá fazendo. Eu gosto do disco. Eu não disse que eu não gosto. Eu e Rogério estamos pensando num repertório inteiro pra você. Novo. Moderno. Me esforcei pra caramba pra fazer esse disco. Você vai lá e diz que não quer mais saber dele. Toma o jornal. Que a gente não pode misturar Beatles e Luiz Gonzaga? Me diga aí, qual é o impedimento? Os americanos, eles estão aliados com os militares. Eles têm um plano muito claro de destruir a música brasileira. Eu não sei como é que vocês... Os americanos não são todos iguais. O que ele está dizendo é que a gente é brasileiro. A gente faz música como brasileiro, entendeu? A gente é brasileiro, a nossa voz... Conversa vai pegar fogo. O movimento é brasileiro, mas não é limitado, gente. Muito pelo contrário. Gente, o que a gente quer e que vocês não estão entendendo é entrar no que o Brasil tem de mais bonito, mais forte, pra comunicar com o povo, com a massa. É muito homem junto, né? Sem desconsiderar o caráter de indústria. E não é restritivo, não é careta, não é burro. Vai me chamar de burro? Ô, Marcelo! Vai chamar a gente... Nossa, a nova é burra! Calminha, que o Brasil é nosso. Os meninos têm razão. A gente tem que se abrir pra uma coisa mais pop. Lá vem você, Guilherme, querendo reduzir tudo isso aqui a uma guinada pop da música brasileira. A minha prima, que assiste o Chacrinha, se ela liga a TV, não entende esse blá, blá, blá de vocês aqui, um minuto, sabe o que ela faz? Desliga a televisão. Não adianta nada. O que que Chacrinha tem a ver com isso? Tudo. Chacrinha é mó bacana. A gente tem que fazer uma música menos careta, menos retrógrada, menos cafona. Juntar tudo isso aqui na voz de Gal. A melhor cantora do Brasil. E quem disse isso foi João Gilberto. João Gilberto. Tem que mudar de praia.
Eu vou... Tô sentindo falta de uma guitarra. Como é, João? Boa, João. Bonito. Contra o vento, sem esse, sem dormir. Eu vou só ser parte de crimes, espaçonaves, brilhas, recarregadas bonitas. Eu vou encarar de presidentes em que estejam de amor, limites, pernas, bandeiras, com bailes de tipado. O sol nas bancas de revista me enche de alegria e preguiça. Quem lê tanta notícia? Eu vou por entre fotos e nomes, os olhos cheios de cores, o peito cheio de amor. Saudade da Bahia. Saudade de você. Dedé que me falou que você tava aqui. Eu achei que você tava morando com o Guilherme. Eu tô, é que aqui do ladinho. Eu sempre tô aqui com o Dedé e Caetano. A gente mal se viu no Rio. Espero que a gente se veja mais agora. Às vezes parece que você não quer se juntar. Não é isso. É o quê, então? Ah, Gal. Esse negócio de movimento não é pra mim, não. Você me conhece. Eu gosto de viver à margem. Sei. E a música que você pediu pra Caetano? Não quis cantar ela por quê? Eu só dei ideia. Leia na minha camisa. Lindo, né? Sim. Meu irmão é um... Louco. Um louco. Maravilhoso. E você é a voz dessa loucura toda. É a... A voz mais linda do universo. O cristal. Bora? Tá todo mundo lá dentro. Vamos. Saudade de você. Uma movimentada. Ó, oh, saiu. Tá na minha mão, tá pelando. Opa, calma. Vem, Guilherme. Calma, ansioso. Toma. Está na hora do tropicalismo. Ei, vamos lá. Vamos lá. Tropicalismo? É a nossa hora. Nossa, tropicalismo. O filme Bonnie and Clyde faz atualmente um tremendo sucesso na Europa e sua influência se estendeu à música, à moda, à decoração, às comidas, aos hábitos. Baseados nesse sucesso, também no atual universo pop, um grupo de cineastas, jornalistas, quem? Músicos e intelectuais. Ou seja, nós aqui. Você. Quem? Gente, quem? Presente. Gente, lê pra mim aqui, galera. Eu tô ficando gente, ele tá falando... Resolveu fundar um movimento brasileiro, mas com possibilidade de se transformar em escala mundial. Dois pontos, o tropicalismo. Já tem até nome. Quer? Tropicalismo, gente? Assumir completamente tudo que a vida dos trópicos pode dar, sem preconceitos de ordem estética e sem cogitar de cafonice ou mau gosto, apenas vivendo a tropicalidade e o novo universo que ela encerra, ainda desconhecido. Gente, não dá pra saber se esse cara tá falando sério ou se ele tá tirando um sarro, pelo amor de Deus. É isso aqui, mas não é nada disso. Amigo jornalista, o mau gosto e a cafonice são a pura tropicalidade. Esqueça isso, cara. Esqueça isso. Esqueça. Ah, não.
Vou guardar o jornal. O Ali não tem maturidade. Isso. O Ali tá certo, viu? A gente não cabe em folha de jornal, não. Vamos ver nossa tropicalidade. Você queria falar comigo mesmo? Você veio falar comigo, mano. Não lembro o que era. O Cosme. Ô, Lélia, chega mais. Te apresentar uma pessoa. Legal, essa é a Lélia. Oi. Ela é de Salvador também. Oi. Então, Zé finalmente veio pra São Paulo. É, essa... Essa entidade feminina a ser conquistada, a serem, a ser conquistada. Dedé, abaixa um pouquinho pra mim aí, por favor. Você precisa saber da piscina. Da Carolina, da Margarina, o que mais? Da gasolina. Você precisa saber de mim. É tudo isso aí. Coca-Cola, sorvete, cinema, tudo que a gente gosta. É bem bonito. Mas o que foi? O que Bethânia não quis? Ah, Gal, era isso? É. Bethânia tá noutra, Gal. Isso aí é só nosso. Meu e seu. Eu vou pensar. Posso levar a letra? Pode. Me vê. Perto. É linda, né? Muito. Vou pegar uma água. Você quer alguma coisa? Quero. Cante alto pra eu ouvir daqui. Você precisa. Boa! E aí, Gal? Oi. E aí, Duprá? Tudo bem? Tudo certo. Como é que você tá? Então vamos. Então vamos lá, mais uma vez. Um, dois, três. O que você podia fazer de repente era começar com dois, depois três, ó. Canga. Canga. Três agora. Ca, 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 ca.
Precisa saber da piscina, da margarina, da Carolina, da gasolina. Você precisa saber de mim, baby, baby. Eu sempre assim, baby, baby. Que agonia é essa, Guilherme? Minha querida, pelo menos no dia do lançamento do disco, a gente podia chegar na hora. Que horas são? Já chegou todo mundo? Tá todo mundo aí. Tem Caetano, Dedé, Torquato... Rita. Rita, Mutantes, Gil, Tom Zé tá aí. É, só falta a gracinha da Gal. Eu acho que tá na hora da gente ir já, não é mesmo? Não vou passar meu rosto, não. Ai, Torquato. Eu tô nervosa. Tá nervosa? Tô... Ah, sim, coragem. Também. Pessoal, ó, deu a hora, vamos, a gente já tá atrasado. Vamos descer, vamos descer. Não, mas Guilherme, e esse baseadinho aqui? Rita, 3 minutos. Tá o tempo de eu pegar o disco lá dentro pra autografar. Vai, vamos fazer as fotos. Vem aqui, ó. Tropical. Gal Costa é muito maravilhoso. Cara da caretária! Mais uma. Todo mundo cara de bossa novista agora. Mais uma. Vai. Chega, vambora, vambora, vambora. Vem cá. Já vai. Mãe? Não vai me convidar pra entrar, filha? Mãe, que surpresa é essa, hein, filha? Não gostou que eu vim, foi? Não, a senhora podia ter avisado, né? Se eu avisasse, você não me deixava vir, né? Tô com saudade da senhora. Não quer sentar um pouquinho? Sente aqui, ó. Fica à vontade.
Vou dentro, rapidinho. Toma uma roupa, né, filha? Lélia, acorda. Minha mãe tá aí. Você vai ter que ir embora. Pra onde? Desculpa. Oi. Onde é que vocês vão assim de barriga vazia? Vai, Gracinha. Eu tomei a liberdade de fazer um café. Vamos, minha filha. Tomar um café assim? E você sempre acorda esse horário, é, filha? Não sei. Tá bem. Obrigada. E você também é cantora, é? Não, sou não. Ah. E você faz o quê? Ah, tô me virando, né? Procurando trabalho. Mas você é de Salvador, né? Sou. E como é seu nome? Lélia. Lélia de quê? De quem? Ô, mãe. Marx. De Dirce. Minha mãe é Dirce. É isso, filha. Lélia de Dirce. Você é a cara de Dirce. É comadre da minha comadre. Feira é essa na minha casa, essa hora. Ô, Guilherme. Essa é minha mãe, Mariá. Bom? Mariá, esse é Guilherme Araújo, é meu empresário. Mariá da Graça, eu sei quem é Guilherme, né? Eu não sou boba. Olha, seu Guilherme, eu vim passar um pouquinho aqui no seu apartamento pra ver minha filha. Se o senhor não se incomodar... Parou, que pra começar, o senhor está no céu. Meu amor, como eu queria... Posso lhe dar um beijo? Posso dar um abraço? Seja bem-vinda, minha rainha. Oh, obrigada. Tá em casa, tá? Sua filha deu obrigada. Café, senhora. Imagina, ela que passou esse café. Trouxe um monte de coisa da Bahia. Ah, não creio. Dona Maria, tô numa ressaca. Ah, vamos tomar um cafezinho com a gente? É óbvio, claro. Conheceu Lélia? Sim, claro. Amiga nossa, maravilhosa. Ah. Do nosso círculo. Fica tranquila. Eu gosto dessa. Eu não sei se as pessoas estão preparadas pra isso, mas nossa parte a gente fez. Sim. Entendi. Você sabe que cada um de nós que é fã da tua música, a gente se sente perto de você. A música tem dessas coisas, né? Pois é. E aí a gente percebe que a gente sabe muito pouco sobre você. Sobre a Gal, além da música. Olha, acho que não tem muito o que saber mesmo, não. Eu me expresso através das músicas. É, mas e o lado pessoal? O amor... Meu amor é a música. Bom, já deu para entender que os tropicalistas não querem revolucionar só a música, mas também o comportamento. Sexo, drogas. Bem, eu acho que já tá bom, né? O negócio é a música. Calma. Não gostei dela. Nossa, aquela é Sharp cafonérrima, realmente. O Gal, a gente não é jogador de futebol, não. A gente é artista. As pessoas querem saber o que a gente pensa, a gente tem que se posicionar. Ah, mas eles ficam... são muito invasivos, ficam se metendo na vida da gente. Meu amor, mas você tem que se acostumar, porque é assim. Sim, Gal, eu sei, eles são chatos, insuportáveis, mas em certo ponto ela tem razão. A jornalista? É. O que a gente faz também é sobre o comportamento, ou não é? Eu posso escolher o jeito que eu vou me comportar, não posso? Ô, Gal, eu só tô dizendo que você precisa se abrir, se jogar pra vida. Ô, Caetano, pode deixar que você cuidar de mim bem direitinho, viu? Ô, Gal, fica comigo um pouquinho aqui antes de subir.
Ah, não vou ficar vendo esse fim de novela, não. Espero as cenas dos próximos capítulos. Fechando. Tem estudante sendo preso, morto, torturado. A gente tem que ter atitude o tempo todo. Cansa mesmo. Mas você é massa. A gente é foda. Esperando, né, filha? Eu fico angustiada com você essa hora na rua. Tá tudo muito perigoso. O Guilherme já foi dormir. E a menina? Ana Maria, a senhora esquece que eu já tô me virando aqui há um tempão sozinha. Não precisa se preocupar, não. Vem comer uma coisa? Fiz uma sopa. Hoje foi aprovada a Lei de Segurança Nacional. O general Borges nos explicou a importância desta aprovação. O inimigo se disfarça de sacerdote, professor, defensor da democracia, intelectual avançado. Por isso... Só falta dizer de artista, de cantor, de músico. Da subversão provocada e alimentada pelo movimento comunista internacional. Se já estava perigoso antes, imagine agora. Eles podem fazer o que quiserem, minha filha. Inclusive com vocês. Ninguém tem direito ao que a gente está fazendo, minha mãe. Que dirá essa gente? Você não subestime essa gente. Fica decretado o recesso do Congresso Nacional a partir desta data. Excluem-se de qualquer apreciação judicial todos os atos praticados de acordo com este ato institucional. O interesse nacional poderá decretar a intervenção dos estados e municípios sem as limitações previstas na Constituição. Tá. Tô um tempão sem notícias. Quê? Bahia? Por que você não me falou que ia voltar pra Bahia? Não. Não ia fazer isso, não. Não. Se ela fez, não foi de propósito. Alô? Você ligou pra mãe de Lélia? Me senti na obrigação, né, filha? Sabia que ela não falava com a mãe há mais de um mês? Não escrevia uma carta, nada? Pode deixar que eu guardo. As roupas melhorzinhas para um compromisso, uma reunião. Dei uma engomada. União, mãe. Engomadas, pelo amor de Deus. Essas são as minhas roupas. Essa aqui é a minha vida. Você tá mudada, filha. Ser livre é o maior desafio e a maior conquista. Mas pra ser livre, a gente precisa estar viva. Mudar é bom. Mas cuidado pra não se influenciar tanto.
Deus te deu o maior dom do mundo, o vento. Você é quem sopra, Gracinha. Preciso estar atento e forte. Tem gente sendo presa. Rogério foi torturado. Gal, se tem alguma coisa que a gente pode fazer, é isso aqui. A gente fez essa música pra você. Pra você cantar. É linda. A barra tá pesada demais. Gal, é por isso mesmo. Ou a gente se posiciona ou a gente morre. Eu vou cantar no festival agora. No próximo tem que ser você. É a nossa forma de se posicionar, de resistir. E também é sua chance de se mostrar pro mundo. Sei lá quando você vai ter outra. Eu achei a música sua cara. Acho que tem sua força, que você vai cantar linda, de cabeça erguida. Erguida ou cortada, hein? Oh, Gal. Bora, gente. Vamos? Vamos, Gal. Não. Gal. Bora, bebê. Se cuidem. A gente precisa tirar Caetano daqui agora. Os caras vão invadir esse palco, Guilherme. Não. Calma. Dedé, eu vou tirar do seu carro, me dá a chave. Sim, eu vou tirar eles daqui. Isso. Eu digo não. Proibido. Proibido. Que gente é essa? Chega. Reacionários. Gente burra. Que juventude é essa, gente? Que juventude é essa, pelo amor de Deus? Calma, eu fiz o que tinha que fazer, Dedé. Entendeu? Eu não vim aqui pra agradar ninguém, entendeu? Não tô nessa e nunca tive. Caetano, você não tá entendendo o que tá acontecendo aqui, não? Isso é um país, é o Brasil, eles vão se voltar contra a gente. A gente tem que sair daqui agora, não tem segurança, não tem ninguém, Dedé. Cadê Guilherme? Bora. A gente vai sair junto, sai de casa. Bora, gente. Você vai ficar cuidado. Vai me bater? Bora, Caetano! Mas o que foi isso, gente? O que foi isso? Vamos chamar ele de Francisco? Tudo bem.
Ele pediu abrigo aqui, só por uma noite. Amanhã ele sai do país, mas precisa estar um pouco melhor antes. O Dedé falou que tá tudo bem se ele ficar aqui. Claro, Rogério. Alô? Oi? Entendo. Pode deixar. A gente vai estar por aqui. O que foi, Nenê? Cancelaram a temporada do Rio. Os militares fecharam a Boate Sucata. Quem foi que ligou, Dede? Produtora da Boate. Que a gente tem pra fazer. Eu vou cantar no festival, Gil. Nunca achei que você não fosse. Você me ajuda? Faz o arranjo? Deixa comigo. Como é que você quer cantar? De um jeito que eu nunca cantei antes. De Gilberto Gil e Caetano Veloso, Divino Maravilhoso, Ivete, Arlete e Gal Costa! Gal? Gal? Gal, você tá bem? É, gente. Não deu. Gente, mas que loucura.
Depois de uma apresentação daquelas, como que fica assim? Se amarra dentro do quarto é muito tempo. Não acho que foi só o show, não. Acho que é muita coisa represada ali. Foi forte, né? Pior que ela ainda tá com a mesma roupa do show. Nossa. Acho que eu vou ligar pra tia Maria. Dedé, ligar pra mamãe, chega. Gal despachou ela pra Bahia, vai você ligar. Aquela gracinha de Maria não existe mais. Você que pensa, Guilherme. Não é simples assim, não. Gal. Me deixa. Bora. Não. Não. Não, não quero. Me deixa. Me deixa. Levanta. Levaram o Caetano. Levaram o Caetano. Linda. Se levaram o Caetano, foram atrás de Gil. Preciso ir atrás deles, eu vou seguir eles quando sei pra onde eles vão, entendeu? Tô achando a chave do carro. Eles mandaram cantando uma escova de dente, não. Eu vou... Que... Ai! Eu vou... Fica aqui se o telefone tocar. Você atende? Não, eu vou com você. Não, fica aqui. Preciso de você aqui. É isso, Guilherme, meu presente de Natal? De certa forma, é. Ai, olha, a gravadora colocou uma moldura horrorosa, cafonérrima, ridícula. Eu falei, ah, não, que isso?
Aí eu coloquei uma moldura digna de uma cantora internacional. Gal, a gente tem que reagir. Sim. Com os meninos presos, é você a voz da Tropicália. Ei, Macalé! Mas é som livre ou não é? É, você tá brincando, mas existe som livre verdadeiro que é o de Macau. E o som livre falso, que é só barulheira. É. Pode até ser brincadeira, mas tem que ter impacto. Forte, violento. A coisa tem que ser entendida assim, nesse nível radical. Está todo mundo indo por esse caminho, fazendo isso, não é? Gal Costa é som livre. Aí. Conta aí, Gal, a transa que a gente está fazendo. Conta para o Tom Zé. Consigo parar de pensar nos meninos. Será que aquele tempo todo presos? Por que eles não ficaram? Podia ter ficado em casa, na Bahia. Eles presos em casa ou presos, Marcelo, eles estão presos. É a mesma coisa. Vai se exilar na Inglaterra? Londres é longe pra caralho, viu? Eu acho que tá tudo acontecendo. Sei não, aquele frio. Caetano vai se adaptar naquele frio, não. Bora pro Rio. E? Vamos sair dessa cidade fria. Bora como pro é, Rio. Como é, Wally? Fazer o quê no Rio? Vamos transar, por favor, agora que eu tô, finalmente... penetrando esse coraçãozinho tão disputado. Que isso? Me vem com o Rio de Janeiro. Senta aí, Tom Zé. Mas aí. O que é isso? Senta aí. Que intenso, né? Menina, não parece a Gal Costa? Que isso, gente? Isso é hippie? Violento? Isso aí não tem nem chega nem aos pés de Gal Costa. Mas a escola. Ai, Guilherme, não sei se eu vou aguentar de emoção. Calma! Olha os meninos. Oh, meu Deus, tão lindos! Ó, Dedé! Que cabelo grande! Galzinha. Caetano deixou a barba crescer. Aqui faz muito frio. Essa cidade me congela os ossos. Mas sei que aí o calor já não deve ser mais o mesmo. O calor das bombas não é o mesmo do sol. Tô sabendo do sucesso do seu disco. Mais de 100 mil cópias vendidas. Legal. Legal. O tropicalismo e sua insurreição na sua voz divina. Olha essa música aqui. Que eu fiz no meio de um surto devastador de saudade. I'm wandering round and round, nowhere to go. I'm lonely, London, London's lovely soul. I cross the streets without fear, everybody keeps the way clear. I know no one to say hello. I know they keep the way clear. I am lonely in London without fear. I'm wandering round and round here, nowhere to go. While my eyes go looking for flying saucers in the sky. While my eyes go looking for flying saucers in the sky. Oh, my eyes go looking for flying saucers in the sky. Yes, my eyes go looking for flying saucers in the sky. Thank you.
Quer parar, tomar alguma coisa? Galzinha. Minha flor. Eles não estão aqui. Eles não vão voltar tão cedo. A gente tá na maior merda do planeta. Bora cantar. O mundo precisa de arte. De poesia. De coisa bonita pra espantar essa feiura. O mundo precisa de você, Gal. Da doçura da sua voz magnânima. Da energia dos seus gritos revolucionários. Da submissão de seus cabelos. Nós estamos aqui. Nós estamos vivos. E a vida é sonho. E bora pro Rio. Bora tomar sol. Quero tomar sol. Rio! Desejo me corresponder com um rapaz que seja tal. Meu nome é Gal. E não faz mal que ele não seja branco, não tenha cultura. De qualquer altura eu amo igual. Meu nome é Gal. E tanto faz defeito ou traga no peito crença ou tradição. Meu nome é Gal e eu amo igual. Ah, meu nome é Gal. Meu nome é Gal, tenho 24 anos, nasci na Barra Avenida, Bahia. Todo dia eu sonho alguém pra mim. Acredito em Deus, gosto de baile, cinema. Admiro Caetano, Gil, Roberto Erasmo, Macalé, Paulinho da Viola, Lene, Rogério Sganzella, Jorge Ben, Rogério do Prado, alô? Mãe? Tá tudo bem com a senhora? Como é? Pera ainda. Segura o som aí, Vera, por favor. Na casa de Nívia? Como eu queria ter vindo pra cá com a sua idade. Oxe, não teria eu. Mas eu queria vir com o seu pai. Ai, ai. Deixa pra lá. Fale, minha mãe. A senhora nunca fala. Não, filha. Que não vale a pena. Falar de um homem que me abandonou tanto tempo. Me deixou sozinha pra criar você. Você queria ter conhecido ele, filha? Você sente falta? Não sei. Não sei nem se eu pareço com ele. Não, né, filha? Você é a minha cara, né, filha? Sim. Eu tenho uma foto dele. Se você quisesse, pedisse. Acho que não precisa mais, não. Até onde você chegou, olha, filha. Onde a gente chegou. A gente. Todas as ruas! Todas! E vão tomar... Tomar o quê, olha?
Vou tomar. Aquele velho navio. Lindo, lindo, Gal. Oh, minha honey, baby. Oficialmente decretado por todos nós aqui presentes que esse lugar mágico, livre, nosso, as dunas do Barato, daqui pra frente e para todo sempre serão as dunas da Gal! Esquecer em que ano estamos. Arranje algum sangue e escreva num pano. Pérola negra, te amo, te amo. Baby, te amo, nem sei se te amo. Te amo, nem sei se te amo. Informação é quente, Gal. Fonte confiável. Os militares vão baixar e pode dar merda. A divulgação do show tá muito forte. Boca a boca tá uma loucura. A estreia tá marcada pra amanhã. A gente estreia amanhã. Eu não tenho medo, não. Mas você tem que estar preparada. Cheguei até aqui. Não é agora que eu vou parar, não. É isso. É uma loucura. Tem mais de 500 pessoas aí dentro. Uma fila enorme na porta pedindo, pelo amor de Deus, pra entrar. Os militares vieram mesmo. Estão onde? Estão lá fora. Parece que eles acham que tem alguém aqui dentro. Acho que só vão esperar todo mundo sair. Ninguém vai sair. Quando o show acabar, Gal. Então o show não vai acabar. Alegria e calma do meu lado.
vida é boa. Não se assuste, pessoa. Se eu lhe disser que a vida é boa. Respeito muito minhas lágrimas, mas ainda mais minha risada. Escrevo assim minhas palavras na voz de uma mulher sagrada. Vaca profana, põe teus cornos pra fora e acima da manada. Vaca profana, põe teus cornos pra fora e acima da manada. Vaca de divinas tetas, la leche buena toda em mi garganta, la mala leche para los puretas. Para isso. Então é o dom que eu tenho. É o dom que Deus me deu para levar alegria, conforto, tudo para as pessoas. Se eu não fizer o que eu faço, eu vou ficar triste. Enquanto eu quiser, enquanto eu precisar disso para me manter viva, eu adoro viver, eu adoro a vida, eu vou cantar. Acredito que a gente faz o nosso destino. A gente escolhe. Fato nas fantasias, brilhando estranho.
Missão.